E bora para mais um passo a passo aqui no canal, pessoal. Prazer, meu nome é Karina, eu ensino você iniciante a costurar peças infantis maravilhosas. Aqui eu vou estar mostrando para vocês todos os materiais que vamos precisar. Eu vou estar fazendo uns shortinhos de cintura alta e ele também vai ter bolsos dos dois lados, vai ficar bem legal. Para o tecido eu vou estar usando tricoline, aqui eu tenho 50 centímetros, nessa estampa de azul com rosas. Alfinetes para segurar o tecido, uma tesoura, vamos também precisar de elástico, esse mais grosso para a cintura da criança. E aqui para os moldes, vou mostrar para vocês, vamos usar o kit de moldes de shorts, pessoal. Esse kit de shorts, ele vai nos tamanhos de 6 meses até 4 anos. Ele acompanha esse manual que tem todas as medidas certinhas, pessoal, dos elásticos para vocês estarem cortando. Esse molde, ele já tem margem de costura, então não precisa estar acrescentando mais nada. Ele vai todo separadinho, por tamanho. E na hora que eu cortar, vocês vão entender melhor, tá? Como que a gente faz, porque aqui é um papel só, frente e costas. Fica bem legal, ele não tem costura na lateral. Então ele fica mais confortável na criança, não fica marcando. E é todo separadinho por tamanho, de 6 meses, 1 ano, 2 anos e 4 anos. Se você quiser estar adquirindo este kit de moldes, eu tenho ele somente por correio, então chega idêntico aqui o que eu tô mostrando pra vocês, igualzinho. Já cortado, já com margem de costura. Eu vou deixar o link pra vocês estarem adquirindo aqui embaixo nos comentários, tá bom? É só vocês estarem clicando, já vai lá pro meu site, já pega o seu molde também, ou clica aqui embaixo no primeiro link da descrição, você também vai pro meu site, mas você vê todos os moldes certinhos. Ou me chama nesse WhatsApp que tá passando aqui na tela, que eu mostro pra vocês todo o catálogo de moldes aqui do canal. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Um beijo pra vocês e bora começar o passo a passo de hoje. Já comecei estendendo o meu tecido na mesa. Aqui eu vou pegar um molde que eu vou usar e eu vou estar fazendo no tamanho de 1 ano, mas o passo a passo, lembrando que tudo que eu fizer em um tamanho, vocês podem estar reproduzindo em outros tamanhos também, igualzinho, tá? Aqui vocês podem estar cortando o seu tecido de dois jeitos. O primeiro jeito é você colocando o seu molde em cima, riscou a volta inteira, cortou. Pega ele e vira com a escrita para baixo, riscou, cortou. Ou vocês podem estar fazendo do jeito que eu vou fazer agora. Eu vou estar dobrando o meu tecido, vou colocar meu molde em cima apenas uma vez e pelo meu tecido já estar dobrado, já vai sair as duas vezes de uma vez só. Já vai sair o tecido espelhado. Então aqui eu já dobrei meu tecido. Vamos colocar o nosso molde em cima. Então aqui vamos colocar o nosso molde em cima do nosso tecido. Eu falei pra vocês que esse molde ele já tem margem de costura. Não precisa estar acrescentando mais nada. Mas como aqui eu vou estar fazendo cintura alta, eu quero ele um pouquinho mais alto aqui em cima. Então eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer. É bem simples. Colocou em cima do tecido. Aqui vou colocar um pezinho pra segurar. Vou pegar o meu giz e vou começar riscando a volta inteira. E agora, aqui na parte de cima, eu vou estar pegando a minha régua e aqui em cima eu vou estar subindo 3 centímetros. Então, coloca aqui 3 centímetros. Então, vai ficar até aqui. Do outro lado, a mesma coisa. 3 centímetros. Até aqui. E prontinho, agora é só passar a régua fechando aqui em cima. Aqui eu subi só 3 centímetros, porque é para uma criança de 1 ano, tá? Se você for fazer para tamanhos maiores, aqui você pode estar escolhendo quanto você quiser subir, tá? Terminou de riscar, tira o pezinho de cima, tira o molde, já vamos prender com alfinete e já podemos vir cortando o nosso tecido. Já terminei de cortar e aqui se você reparar, a parte das costas, ela é sempre mais alta. Mas caso você fique com dúvida onde que é a parte da frente, parte das costas, coloque o seu molde novamente em cima. Aqui é a parte das costas. Então faz um xizinho pra marcar. E aqui atrás também é a parte das costas. Prontinho. Quando você for lá pra máquina, já vai ser mais fácil de você identificar.
E agora a gente já pode começar cortando o nosso bolso. Mas primeiro a gente vai ter que fazer algumas marcações no nosso shorts pra gente saber o tamanho que a gente quer o nosso bolso, pra não ficar muito pequeno e não ficar muito grande. Aqui eu vou mostrar um jeitinho que você mesma vai poder fazer na sua casa, você não vai precisar ficar precisando de medidas pra fazer, tá? Então aqui eu tirei os alfinetes. Abri o meu tecido. E eu quero que o meu bolso ele fique bem na lateral, tá? Se você quiser, você pode estar colocando um pouco mais pra frente, mas eu quero que fique bem na lateral. Então aqui eu vou dobrar o meu tecido. Aqui você vai colocar essa parte aqui, ó, você coloca certinho em cima da outra, tá? Por aqui que você vai. E agora você vai marcar o meio dele. Prontinho, aqui marquei o meio, vou fazer a mesma coisa do outro lado. Alinhei bem aqui essa lateral e vou passar o giz aqui. Marquei o meio. Aqui fiz um molde de papel, eu cortei mesmo. De 10 por 10. Aqui você vai cortando no papel, vai colocando em cima pra ver se tá no tamanho legal. Aqui eu achei que ficou legal esse tamanho 10 por 10. Lembrando que a gente vai fazer uma barrinha de 1 centímetro a volta inteira, então vai ficar um pouquinho menor que isso. Então aqui 10 por 10. Eu vou fazer a tampinha do bolso. Pra tampinha do bolso, eu cortei 10 centímetros. Tem que ficar do mesmo tamanho aqui. 10 centímetros por 5. Lembrando que também vamos fazer uma barrinha, vai ficar certinho aqui em cima. Assim. Depois vocês vão estar entendendo melhor, tá bom? Então você corta no papel, vai vendo certinho que tamanho que você gosta. Aqui eu vou estar fazendo meu bolsinho quadrado, também aqui em cima quadrado. Mas se você quiser, você pode estar arredondando, pode deixar mais bicudo assim, aqui a tampinha também. Pode arredondar, pode deixar tipo um triângulo aqui embaixo, dá pra fazer de várias formas. E agora vamos passar isso para o tecido. Vamos cortar duas vezes este quadrado maior e duas vezes esse menor. E agora já vou aproveitar também para estar cortando o elástico, para já levar tudo pronto lá para a máquina. Para a gente saber a medida do elástico, vamos pegar nosso manual, como eu estou fazendo para o tamanho de um ano, 44 centímetros de elástico. Prontinho, agora já temos todas as partes prontas, bora lá pra máquina. E aqui pra começar aqui na máquina, vamos começar primeiro levando tudo isso aqui lá na máquina overlock pra gente já tá fazendo acabamento. Vai ser bem mais fácil, depois a gente volta aqui pra máquina reta e fica só aqui, tá? Não precisa ficar indo pra lá e pra cá. Então aqui nos bolsos, a gente vai passar o overlock a volta toda. Pode estar usando zigue-zague também, tá? Então aqui nos bolsos, passa a volta inteira, de todas as partes. E o shorts também é a mesma coisa. As duas partes você vai passar a volta inteira. Pode já estar passando em tudo. Aqui para a máquina reta, agora vamos pegar os bolsos e vamos fazer barrinhas a volta inteira. Todas as partes do bolso, você vai fazer a barrinha de 1 centímetro a volta inteira.
E agora que já terminamos os bolsos, ele fica assim. Agora vamos lá no nosso shorts pra gente demarcar onde que a gente já vai colocar ele, tá? Porque a gente já vai estar costurando. Pega o seu shorts. E aqui eu marquei o meio do meu shorts. Vou passar uma linha reta aqui pra ficar melhor da gente enxergar. Lembrando que vocês podem estar colocando o bolso aonde vocês quiserem, tá? Aqui é uma sugestão de colocar bem do lado. Então, risquei. Agora eu vou estar riscando aonde que eu vou colocar ele, qual que é a altura. Lembrando que aqui eu vou estar fazendo uma barrinha de 2 centímetros. Então eu vou estar colocando meu bolso, vou fazer uma marcação de 8 centímetros. Então, meu bolso vai ficar aqui, em cima dessa risca, assim. Vou colocar aqui ao contrário, só para vocês enxergarem melhor. Então, ele vai ficar assim, nessa altura. Então, aqui marquei com 8 centímetros, vou fazer a mesma coisa do outro lado. Faz a marcação aqui do meio. E aqui vou estar marcando com 8 centímetros também. Prontinho. Com a marcação já feita, já podemos colocar o nosso bolso em cima da risca. Põe bem centralizado. E aqui vamos alfinetar a volta inteira. Aqui eu fiz a barrinha já do meu bolso a volta inteira. Então agora vai ser só a gente costurar exatamente em cima da primeira barrinha que a gente fez. Vai alfinetando e vai vendo se tá tudo retinho, tudo certinho. E agora já podemos costurar. Vamos costurar essa lateral, embaixo e sobe essa lateral. Aqui em cima não costura porque vai ser a entrada da mãozinha. Terminei de costurar os bolsos, ele fica assim. E agora a gente vai costurar a tampinha do bolso aqui em cima. Caso vocês quiserem, pode deixar assim também, tá? Fica bem legal. Mas acho que eu vou estar colocando a tampinha pra ficar mais bonitinho. Acho que não dá muito pra vocês verem por causa da estampa, né? Fica uma coisa só. Mas eu vou virar ao contrário aqui pra vocês enxergarem. A gente vai colocar mais ou menos 2 centímetros pra cima aqui. Pra dar espaço pra gente costurar e ainda ele tem que sobressair nosso bolso. Então ele vai ficar assim. Aqui depois, pra prender, vocês podem estar colocando um botãozinho, um velcro, ou pode deixar assim mesmo. Coloca bem certinho em cima, vê se tá tudo retinho. E a gente vai passar a costura somente na parte de cima, tá? Nas laterais não precisa. Então aqui eu vou prender com alfinete e vou passar uma costura para segurar. Vou fazer a mesma coisa com o outro bolso. E agora a gente já finalizou a parte mais difícil, a mais demorada. Agora já podemos começar a montagem dos nossos shorts. Vamos colocar estampa virada para estampa. Coloca um em cima do outro, você já vai ver que vai se encaixar certinho. A gente vai começar passando a costura. A gente começa aqui em cima
desce e termina aqui nessa curvinha. Aqui também. Começa aqui em cima, desce e termina nessa curvinha aqui. Aqui, se você quiser também colocar alfinetes antes de levar para a máquina, também pode, mas aqui tudo se encaixa bem certinho. E agora já podemos abrir nossos shorts. A costura que a gente acabou de costurar, você vai colocar uma na frente da outra. E agora vamos costurar aqui no fundo. Aqui é onde fica entre as perninhas da criança. Aqui eu vou estar colocando um alfinete para colocar, ó, costura com costura. Deixa bem centralizado as costuras aqui do meio. E aí você passa uma costura juntando aqui embaixo. Agora já podemos desvirar e você vai ver que já está tomando forma de shorts. Lembra que eu falei pra vocês que a parte das costas é sempre mais alta? Ó, ela fica aparecendo, dá pra saber certinho onde que é a parte das costas. Os bolsinhos ficaram bem certinhos nas laterais. Vou estar fazendo a barrinha na parte de baixo com 2 centímetros. Se quiser, pode estar virando 1 centímetro e depois mais 1 centímetro também. E agora já vamos fazer a barrinha aqui de cima. Lembra que a gente aumentou 3 centímetros? Vamos fazer essa barrinha com 3 centímetros. Aqui eu vou estar alfinetando a volta inteira primeiro, tá? Pra ficar bem certinho. Então, vamos virar 3 centímetros a volta inteira. E agora já pode estar fazendo essa barrinha a volta inteira, com 3 centímetros. Deixa um pedacinho aberto pra gente estar colocando nosso elástico depois. Terminei de fazer a barrinha. E para dar um charminho a mais, eu vou passar mais uma costura de cima para baixo com 1 centímetro, a volta inteira. Aqui em cima vai ficar sem elástico nesse 1 centímetro e o elástico ele vai ficar aqui embaixo. Vocês vão ver que aqui em cima vai ficar bem bonitinho, franzidinho. Ó, vou fazer uma marcação aqui para mostrar para vocês como que eu vou fazer. Aqui em cima, nesse 1 centímetro, vai ficar sem nada. E aqui embaixo, que o elástico vai passar. Então, a gente vai passar a nossa costura bem aqui. Com 1 centímetro de distância aqui de cima. A volta inteira. Nessa parte, você não precisa deixar nenhum espaço para colocar o elástico, porque ele não vai passar ali, tá? Pode costurar a volta inteira. Então ele ficou assim.
E agora com o alfinete, eu vou estar pegando o meu elástico e vou passar a volta inteira, ó, por esse espacinho que eu deixei aberto. Ah, você certifica que seu elástico ele vai caber certinho aqui dentro, tá bom? Caso seu elástico seja mais grosso, você vira uma barrinha maior. Passou o elástico a volta toda, agora vamos fechar. Vamos colocar um elástico, uma ponta em cima da outra, costura, coloca pra dentro e fecha esse buraquinho. E depois eu já vou mostrar nossos shortinhos prontinhos lá na mesa. E prontinho, pessoal, que já terminamos os nossos shortinhos. É bem rapidinho de fazer, né? Ficou assim. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou aqui em cima. Olha que legal. Ele fica todo franzidinho aqui em cima. Porque a gente não colocou o elástico até o final. É uma opção pra vocês estarem fazendo. Aqui o bolsinho. Olha como ficou. Aqui você pode estar colocando um velcro também, um botãozinho para segurar, fica bem legal. Aqui na parte de cima você também pode estar fazendo forrado, aí não fica aparecendo a parte de dentro do tecido. Esse shorts é bem legal, porque vocês podem fazer diversos modelos diferentes, pode estar mudando todos os detalhes. Aqui fica bem legal você colocar um laço na parte da frente, dois lacinhos, com ou sem bolso, cintura alta ou normal. Aqui na parte de baixo, também na barrinha, vocês podem estar fazendo um pouquinho mais comprido ou um pouquinho mais curto. O que que vocês acharam, pessoal? Espero muito que vocês tenham gostado. Já aproveita para curtir o vídeo, se inscreve aqui no canal e comenta aqui embaixo para mim qual máquina de costura que vocês usam e de onde que vocês estão falando. Um beijo e até o próximo vídeo!